Dion! Olhe. Tomokazu! Papai! Meu amor! Papai! Pensei que não te veria mais. Agora está tudo bem. Escuta, Jasper, você sabe onde ficou o microfilme? Sei, sim. Aonde? Isso é segredo. O professor Katayama escondeu o microfilme que contém o projeto no logotipo do boné. E Jaspion sabe disso. Portanto, o plano de Satan Ghost de remover o planeta Terra foi impedido. Contamos com você, Jaspion!